A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron. Agende seu horário pelo fone 3672-2278. Eu acho que a nossa gestão, o ponto positivo principal, é não ser uma gestão política, é uma gestão técnica, aproveitando quadros de todos os partidos e aproveitando os potenciais de cada um, de cada indivíduo que faz parte hoje da administração da prefeitura como um todo. Então tivemos aí nesse quesito aí muita felicidade de contar com um quadro profissional muito bom. Também por a gente resgatar talvez aí uma autoestima nos funcionários da prefeitura, que é a busca salarial perdida há muito tempo. Então hoje, nesses 3 anos, deu para ir um acumulado de 40% no salário dos funcionários, que foi buscado com muito êxito numa época muito ruim. Também tivemos a opção por saúde, educação e assistência social. Na verdade, com um recurso escasso, nós temos que optar. Essa é a função do gestor. E optamos com felicidade sobre saúde, a renovação no quadro da saúde, a renovação nos princípios de saúde, uma saúde republicana e para todos em igualdade. E isso nos dá muita satisfação de saber que esse retorno está tendo da comunidade. A educação não é segredo para ninguém, que nós temos as melhores escolas da região, tanto creche como escolas municipais, então estamos muito felizes por isso. E a assistência social como um todo, abrindo a sua amplitude, tendo uma profissionalização em cada quadro também, fico muito feliz de fazer parte dessa equipe. Como ponto negativo, trabalhamos o tempo todo com um tempo muito ruim, tempo de chuva, primeiro ano com mais de 600 milímetros acumulados, segundo ano com 1.200 e terceiro ano com 1.700 milímetros a mais que o normal. Isso acarretou todo um sacrifício da equipe. No momento que tu ensaibrava uma estrada, perdia todo o serviço na semana seguinte e assim foi. E continua até hoje. Tomara que até dezembro dê uma aliviada nessa chuva. Mas esse foi o grande ponto negativo de a gente não poder fazer todas as coisas no mesmo momento. Também a queda de arrecadação. Isso vem sofrendo desde 2013 e agravou agora, ainda mais com essa política nacional quebrada em todos os termos, tanto política como ética, e que acabou o financeiro também afetando muito e que nós temos que fazer ginástica por fazer opções. Então é isso que a gente reclama muito e que não satisfaz a comunidade, e a gente tem certeza de que tu tem que optar por alguma coisa. Então esses foram os dois fatos negativos muito importantes.